So bene. Às vezes surge dúvida para calcular a porcentagem. Por exemplo, aqui eu tenho uma peça de 10,5 cm aqui, ó. Risco 90 graus, marco aqui, ó, 10 centímetros. Minha porcentagem é 35%. Então, 35% de 10 centímetros, 3,5 aqui, ó. Aí aqui fica fácil, ó. Só ligo o ponto lá e aqui, ó, já chego na porcentagem do corte do caibro que eu preciso. Então, não preciso muito cálculo. Eu sei que a cada 10 centímetros, eu tenho que voltar 35 aqui, milímetro, que é referente à minha porcentagem. Se fosse 40%, voltava 40 milímetros. É a mesma coisa de a cada 1 metro, você está subindo aí 35 centímetros.